Olá, Brasil! Como está? This is Lenny Hart. Eu não falo português, but I wanted to say obrigado to you all. Eu amo o Brasil! In the corner from Brazil, Bruno Machine Massami. Olá, amigos do Planeta Octógono, aqui é Bruno Massami, estamos de volta. Este é o nosso segundo episódio do nosso podcast The Red Corner, e eu, com a mais absoluta alegria, Tenho que fazer alguns anúncios aqui para vocês, porque nós teremos dois programas especiais. O primeiro é este que você está ouvindo, e nós estamos trazendo aí três convidados de alto calibre, né? Nós iremos fazer análise, né, do UFC On Fuel 9, UFC Suécia, que vai acontecer nesse fim de semana, e nós trouxemos até uma convidada, né, participação feminina, né? Todos vocês sabem que eu prezo por trazer participantes femininas aqui e também exaltar bastante o MMA feminino, né, que é a Ana Carolina Ribeiro, que vai estar fazendo a sua estreia, né, do nosso programa, e ela vai estar contando aí, trazendo com exclusividade, né, aí para vocês, um bate-papo dela que ela teve com o Diego Brandão. O Diego Brandão, que vai estar lutando no UFC Suécia, é o único participante brasileiro aí do UFC Suécia nesse final de semana, e ela vai trazer informações exclusivas para a gente. Então fiquem ligados, que tem muita coisa legal chegando. Além disso, lógico, ela vai estar contando para a gente com em primeira mão, eu acredito, né, como vai ser o programa, né, que ela vai estar apresentando juntamente com o nosso parceiro Everton Munhoz e o Anderson Baroni, que vai ser transmitido no dia 8 de abril, a estreia do programa na TV aberta, se eu não me engano, que é a TV Guarulhos. Então fica aqui, já desde já, com o apoio até do Planeta Octógono, o programa do Guaru Combate. Você que mora em São Paulo, ou se você mora em qualquer lugar do mundo, você pode acessar também pela internet, através do site www.tvguarulhos.tv.br. Lá você vai poder assistir ao vivo aí o programa dessa próxima segunda-feira, que vai ter muita coisa legal também. Mas além da Ana Carolina, que vai estar trazendo aí as informações, né, e o bate-papo que ela teve com o Diego Brandão, nós temos mais duas presenças aí fortes, né? O lutador de kickboxing Danilo Zanolini vai estar falando a respeito da sua luta que ele fez no fim de semana passado, que foi no Hit 26, ele que enfrentou o sul-coreano aí, que entrou, né, no último minuto, praticamente, devido à lesão do japonês Yuji Nashiro, que é campeão do K1. E o Danilo vai contar um pouco como é que foi o combate, os bastidores do combate dele, né, dessa vitória que ele teve no último Hit aí 26, e manteve o cinturão aí de campeão de kickboxing do evento. Né? Além disso, a pedido nosso, o Danilo também analisou o super combate explosivo que vai acontecer no próximo fim de semana do Glory 6. O Danilo analisou aí o combate do Daniel Guita contra o Gokhan Saki.
lutão, né? E de você que gosta de kickboxing, que gosta de lutas, não perca, é um baita de um evento, né? Além disso, nós trazemos também, né, o Leandro Brodinho Issa. É, você que é da galera da comunidade de jiu-jitsu, com certeza conhece o Leandro Issa. E ele vai estar lutando, né? Ele luta na sexta-feira agora no ONFC, o maior evento asiático de MMA. Ele vai estar enfrentando aí o russo Youssef Sadulaev. Um combate complicado aí, o cara é duro, o cara é conhecido aí no MMA russo. E é um desafio bem grande pro Leandro, que prometeu estar voando, né, no combate e trazer coisa legal. Ele tá falando, além disso, ele tá contando também os bastidores do Shinyaoki, o ídolo Shinyaoki, que luta no mesmo evento dele e vai disputar o cinturão contra o compatriota Kotetsuboko, dois japoneses aí lutando por um cinturão no ONFC. Você está pronto? Né? Então fiquem com a nossa primeira parte do nosso programa após o comercial e nós voltamos daqui a pouco. Your winner from the red corner, Jens Little Evil Pulver! From the red corner, Masakatsu Ueda! From the red corner, Kevin the Silencer! Benito! From the blue corner, it's Ten! Galera, estamos aqui com o lutador Danilo Zanolini, ele que venceu o lutador sul-coreano Sun Jun, que o nome dele é meio complicado de falar, mas eu também nem sei. É Sun Jun Sik, se eu não me engano, o nome dele, né? E foi um combate de kickboxing no HIIT, né? Na edição 26 do HIIT, o Danilo que manteve o cinturão, né? E pô, Danilo, muito obrigado pela sua presença, cara. Desculpa estar te incomodando aí, mas, cara, parabéns pela vitória. Conta um pouquinho pra gente sobre a luta, cara. Cara, então, essa luta foi bem, bem especial, assim, porque foi a primeira vez que eu tive que trocar de oponente, assim, em cima da hora, né? Porque meu adversário, que era Yuji Nashiro, campeão do K1 World Max, uma semana e meia antes da luta, ele acabou rompendo a musculatura da perna, né? E aí ele não pôde lutar, aí tiveram que achar um adversário pra mim em cima da hora, tiveram que trocar, né? E aí chamaram o campeão do sul da Coreia, lá, esse coreano aí. E no começo eu tava querendo até desistir, porque, pô, você fica 2 meses focado pra lutar com uma pessoa, né? E depois troca em cima da hora uma semana antes. É muito difícil, né? Mas eu coloquei minha força de vontade nas luvas de volta e fazer valer a pena todo esse treinamento que eu fiz. E aceitei a luta e em uma semana estudei ele e graças a Deus deu tudo certo a luta. Foi uma luta difícil, não foi fácil, mas consegui administrar os 3 rounds, fiz uma luta muito boa e bonita, graças a Deus. E mantive o cinturão, continuo com ele aí, vai ser bem difícil perder se dependendo de mim, né? Não, com certeza, né? Eu cheguei até ver a sua luta, né? Se a galera que quiser, a luta tá no YouTube também, se eu não me engano vai ser publicada hoje no site da Gazeta Esportiva. Conta um pouco a respeito da luta em si, né? Você conseguiu, infelizmente não conseguiu acabar com a luta, né? Nocautear, né? Mas você fez um grande combate, né? Você conseguiu vários knockdowns. Então, como que foi uma luta assim em cima da hora, né? Aí eu tive pouco tempo pra estudar ele, então eu fiquei meio com receio no primeiro round, tentei avaliar ele o máximo possível no primeiro round, e pra tentar uma finalização no segundo, assim, com nocaute, né?
mas não consegui, não. O coreano era bem duro, não era fácil, não. Mas, pô, eu bati bastante nele. E no terceiro round eu consegui 2 downs. Eu acho que o importante é fazer um bom trabalho, uma boa luta, o público gostou. Mas foi uma luta legal, interessante, difícil, não foi uma luta fácil, não. E graças a Deus deu tudo certo. Pô, com certeza, né? É outra coisa que eu queria falar também, né? Teve bastante público, até brasileiro, né? Torcendo até por você, cara. Cara, como é que você se sentiu, cara, com a galera dessa academia? Uma boa galera que prestigiou, né, a sua luta lá no HIIT, cara. Cara, as minhas lutas aqui em Nagoya, realmente eu fico super feliz, porque acho que do estádio ali, metade é brasileiro, e não dá nem pra ter noção, não dá nem pra comparar com a torcida brasileira com a japonesa, né? Então a torcida foi toda minha, eu acho que o estádio inteiro torcendo por você aí é super legal, agradeço de coração, e isso me incentiva muito a querer buscar mais e fazer meu melhor sempre, não só por mim, mas pelo apoio da torcida, agradeço de coração. E, cara, é um privilégio, assim, é muito gratificante ter essa torcida toda ao meu lado. Pô, com certeza, né? Você falou um negócio que eu achei interessante, né? Que é esse negócio de mudar de adversário em cima da hora. A gente teve hoje, né, no dia da gravação, tá praticamente confirmado, o Vanderlei tá falando que ofereceram a luta pra ele. O Vanderlei pode estar lutando esse próximo fim de semana com 6 dias. Não é pra luta, cara. Como é que você vê isso, cara? Cara, eu acho que já é difícil pro cara que já tá no card, que vai trocar o adversário dele, e um cara topar uma luta assim em 6 dias, uma semana ou 2 semanas. Eu acho que esse cara aí é lutador mesmo, luta com coração, com H, luta por amor mesmo, porque sem isso seria impossível. Eu acho que é um grande guerreiro aí, o cara que aceita essa luta em cima da hora, e o cara é ninja, tá boa, cara. O Vanderlei, pô, o Vanderlei vezes. Lutou aqui no Japão, né, cara? O Vanderlei fez aquela luta fantástica, né, cara? O Vanderlei, ele é uma prova de lutador, né, cara? Ele é lutador, ele é um cara, ele entra no ringue pra lutar e fazer o seu melhor, independente do resultado. Então, aí faz a diferença de um profissional que luta por dinheiro, um exemplo, né, que leva a vida como profissional, né? Ele não, o Vanderlei é um grande lutador, e eu acho que é isso que, por isso ele atrai bastante fãs aí, pela garra que ele tem e o coração que ele tem, a força de vontade de lutar dele. Então isso, pô, eu tenho certeza, ele topando pra essa luta, eu tenho certeza que ele vai se sair bem, porque o cara ele é lutador, cara, ele é um grande lutador, cara. Pra ele não vai fazer muita diferença, não. Com certeza, né? Então vamos voltar a falar um pouco de kickboxing, cara. Eu sei que a luta é um pouco recente ainda, mas, cara, em maio a gente vai ter o Glory no Japão de novo, né? Então, assim, se de repente se pintar uma oportunidade, você toparia fazer uma luta lá, ou você tenha mais... como é que tá a sua situação aí com relação ao próprio HIIT também, com relação a respeito? Na verdade, o Glory agora é um dos maiores eventos, é o maior evento do mundo, né? E é o que eu tô esperando, cara. É a oportunidade que eu tô esperando pra tá entrando e mostrar meu melhor ali, não só no evento do HIIT, mas no maior evento do mundo, que é o Glory atualmente, e fazer um grande trabalho, cara. Eu quero entrar muito pro Glory aqui do Japão, não só do Japão, mas o da Holanda, do mundo, onde estiver, e mostrar meu trabalho lá dentro, que é o que eu acho que é a oportunidade que eu tô querendo agora, né? Com certeza, né? E falando em Glory, né, a gente tem mais uma edição do Glory, a 6ª edição, que vai acontecer na Turquia. E esse baita combate, né, uma revanche entre o Gokhan Saki contra o Daniel Guita, cara. Como é que você vê essa luta? Essa luta que já aconteceu uma vez, né, e o Saki ganhou no tempo extra, né, vencendo ali uma luta muito difícil. Como é que você vê esse combate entre o Gokhan Saki e o Daniel? Cara, luta é luta, né, depende muito do dia, mas hoje em dia, cara, eu acho que o Daniel Chita, né, ele tá treinando muito, cara, ele tá muito forte. Eu acho que, eu aposto nele, porque ele tá no auge dele agora. Eu acho que é uma grande oportunidade de encarar essa revanche, fazer uma grande luta aí, como já foi a passada, né, e mostrar aí que ele praticamente quase um dos melhores do mundo também, né. Com certeza, né, cara. Danilo, muito obrigado, né, por você ter aceito aí o convite, cara. E manda o seu último recado aí pra galera que tá acompanhando o nosso programa. Bom, cara, pessoal, muito obrigado pela oportunidade de estar
fazendo essa entrevista? É Gazeta Esportiva? Na verdade, esse programa é vinculado tanto na Gazeta, mas são vários sites que estão juntos nesse projeto, né? Então, primeiramente, muito obrigado pela oportunidade. E eu vou estar sempre fazendo o meu melhor e apostando no meu potencial para mim estar conseguindo minhas vitórias e conquistando cada vez mais. E eu agradeço sempre a oportunidade que sempre estão me dando. E pessoas que torcem e seguem meu caminho aí, agradeço de coração, que é o que incentiva mais a gente lutador a estar buscando cada vez mais. Né? Para esse UFC que vai acontecer nesse próximo fim de semana, nós trouxemos para o nosso programa Red Corner uma atração especial, né? Eu queria agradecer o convite, né? Ela que conversou até com o brasileiro que vai lutar no evento, o Diego Brandão, né? Ela que é jornalista de MMA e conhece bastante o esporte, e agora é apresentadora. A Ana Carolina Ribeiro, ela vai estrear um programa numa TV paulista. E a gente também, além da luta do Diego Brandão, claro, a gente vai falar um pouco desse novo projeto dela. Então, Ana Carolina, muito obrigado pela sua presença. Obrigado por você ter aceitado o nosso convite. Imagina, eu agradeço muito, Bruno. Eu tô muito feliz, ainda mais por comentar a luta do Diego Brandão. Eu acompanhei de perto os últimos 2 meses de treinamento dele. Então, eu acredito que eu posso fazer uma análise bem precisa a respeito dessa luta. Tá certo. Então vamos falar sobre ele. Como é que foi os treinamentos? Vamos matar a curiosidade aí da galera que vai ver o Diego Brandão no próximo sábado. Diego Brandão é um dos lutadores mais focados e disciplinados que eu conheço. Ele é extremamente disciplinado e muito focado. Ele, nesses últimos 2 meses, treinou todos os dias durante 8 horas por dia. E quando eu digo todos os dias, foi sem nenhum dia de descanso. Inclusive, hoje, às 11h30 da manhã, no horário do Brasil, lá na Suécia, por volta das 5 horas da tarde, 5 e pouco, ele comentou comigo que nas últimas 3 semanas o Greg Jackson até pedia para ele ir embora da academia, porque ele estava querendo treinar mais. Então, eu conversei com ele hoje. Ele está muito tranquilo, justamente por ter pego pesado no treinamento. E uma das coisas que ele destacou e que eu achei muito interessante foi o apoio que ele teve da Grace Barra do Novo México com o Rafael Barata, né? E ele focou bastante no aprimoramento do jiu-jitsu. Já que o Pablo Garza, ele é um lutador que tem uma característica muito de grappler, né? Ele é um grappler, ele desenvolve muito bem no chão. O Diego, ele comentou isso, que um dos focos dele nesse treinamento foi o jiu-jitsu da Grace Barra do Novo México. Além disso, né, o Diego que é campeão, né, do reality, acho que é o único brasileiro que conseguiu ser campeão do reality show do UFC, o The Ultimate Fighter, nos Estados Unidos, né, já que a gente está tendo aí o Tupi Brasil 2. E qual é a sua expectativa particular para esse combate? Então, acredito muito no Diego, porque ele tem uma equipe, as pessoas que estão por trás dele são pessoas assim, fantásticas. Né? Ele treina com o Greg Jackson,
Ele treina com o John Jones, o Frank Mir visitou a Jetsons MMA, ele também pôde aproveitar o que o Frank Mir tinha para oferecer. Ele também lá na Gracie Barra do Novo México, ele tem o apoio total do Rafael Barata. Então, assim, ele comenta comigo que ele tem muita saudade, né, do Brasil. Mas eu acredito que ele não poderia estar em outro lugar melhor para a carreira dele, que não seja o Novo México, que não seja a Jetsons MMA. E ele, inclusive, hoje também, quando falou comigo, um pouco antes de tomar o café, ele falou sobre a falta de dificuldade que ele tem em bater o peso. Ele está hoje 4 quilos acima do peso que ele tem que bater. Justamente pela falta de dificuldade, ele recebeu algumas propostas para descer de categoria. Mas ele não quer. Ele diz que ele se sente muito bem no peso que ele se encontra, né? O peso pena. Ele está muito bem na categoria dele. Ele não pensa em descer, ele pensa em fazer carreira por aí. E eu acredito que ele fará uma carreira muito brilhante. E nós ainda vamos nos surpreender muito com ele. Lá na Suécia ele também está acompanhado do Roberto Alencar, que é da equipe da Gracie Barra Novo México. E ele também está com o lutador, o Tom Watson, que é um inglês, que também está ajudando muito no campo dele lá. Eu acredito muito no Diego Brandão, inclusive até me arrisco em dizer que ele é um dos tops da categoria dele. Apesar dele ser um novo lutador, ele tem poucas lutas, ele precisa lutar mais, ele precisa adquirir um pouco mais de experiência. Ele é consciente disso e ele é extremamente disciplinado. Eu acho isso uma característica que o torna muito especial, que o torna um vencedor. Então eu acredito sim na vitória dele e arrisco em dizer que aí por decisão unânime dos jurados. Tá certo então. Então depois de você trazer essas informações aí, até com a própria declaração do Diego, vamos falar sobre o seu projeto, né? A gente ficou sabendo aí que você vai estrear um programa, né, numa televisão paulista, né, da cidade de Guarulhos. Então conta um pouquinho a respeito do programa, que se chama Guaru Combate, né, para até, né, convidar a galera que está escutando a gente e que vai com certeza acompanhar o programa de vocês. É um projeto realmente novo, somos em 3. Tom Munhoz e Anderson Baroni, que vamos liderar a bancada do programa. A nossa intenção é fazer um mesa redonda com discussões sobre os combates que tem aos finais de semana, já que o programa passa segunda-feira, às 22 horas. Ele pode ser assistido no mundo inteiro através do site da TV Guarulhos, tvguarulhos.br. E ele estreia nessa segunda, já agora, dia 8, às 22 horas. A proposta do programa é, além de opinar sobre as lutas que tiveram no final de semana, trazer pautas inusitadas também. Porque o que nós percebemos, muitos espectadores têm algumas dúvidas de assuntos que a mídia evita um pouco falar. Por exemplo, aposentadoria de um lutador. Existe uma hora certa para parar? Existe um momento, alguma reação do corpo que faça a pessoa parar? Como que eles lidam com isso mentalmente? Isso é um assunto pouco explorado, porque nós ainda não temos isso para estudo. Esse foi só um exemplo de muitos outros que nós vamos comentar também. Tem o TUF aí liderado por mulheres, eu fiz um texto da coluna do MMATube falando sobre isso. Peguei algumas opiniões de jornalistas também. Então, assim, a ideia é que o público participe. O público será o nosso foco. Participará ativamente de tudo que nós faremos. Então, as nossas opiniões com relação às lutas não será tão importante quanto a interação do público, as dúvidas do público. O que nós queremos é trazer para o popular o que é o MMA. Porque o MMA ele teve um boom de 2 anos para cá, e o que nós temos hoje na televisão, com programas em TV fechada,
são programas específicos para quem já entende a linguagem da luta. Então, uma pessoa, de repente, que começou a gostar de luta agora, começou a se interessar agora, ela assiste esse programa e ela fica em dúvida, poxa, eu não conheço esse termo, é muito difícil para mim. Então, na verdade, a gente vai popularizar isso, mas, claro, sem deixar de fora a informação de alta qualidade. Temos também propostas de levar convidados especiais e a gente está colocando muita fé nesse projeto e estamos muito confiantes que ele dará certo. Tá certo, então. Queria aqui, né, reforçar o convite para você aí que está nos escutando no dia 8 de abril, né, na TV Guarulhos, que você pode assistir tanto, se não me engano, na TV a cabo e também na própria internet, né, Ana? Exatamente, mas na TV a cabo, ele pega, o sinal pega a região de Guarulhos e algumas regiões próximas, né, Zona Leste de São Paulo e a Zona Norte também. Então, eu indico para quem estiver interessado em acompanhar o programa, acompanhar através da web, quem não estiver em São Paulo, quem estiver em outros estados. Eu até, inclusive, já comuniquei isso aos colegas de imprensa, de mídia que trabalham com MMA, para um convite para que assistam e para que opinem, critiquem e dê sugestões, porque o nosso objetivo é sempre melhorar. Tá certo, então. Muito obrigado, Ana. Eu queria agradecer aqui em nome do nosso projeto, né, do programa Red Corner, de você estar participando e trazer aí essas informações, né? Muito obrigado e o convite está aberto aí para umas próximas edições do programa, se você quiser participar também, que a gente faz aquele rodízio de convidados. Então, muito obrigado mesmo. Bruno, eu só queria terminar essa questão do Diego. Uma coisa também que me chama muito a atenção é que o Diego, ele gosta muito de desafios, né? Logo que ele ganhou o TUF Finale 14, ele foi o finalista, ele foi o vencedor, ganhou como finalização da noite, luta da noite. Muitas pessoas da mídia, alguns especialistas, comentaram que ele era um atleta de primeiro round. E foi muito bacana em reencontrá-lo no UFC Rio 3, e ele, antes mesmo da luta, ele diz: todo mundo está dizendo que eu sou um atleta de primeiro round. E se a luta for para a decisão? E realmente foi o que aconteceu. A luta foi para a decisão e ele ganhou. Então, ele é uma pessoa que ele gosta desses desafios. E eu acredito que diante de um grappler, diante de um finalizador, ele também vai surpreender a todos nós, mostrando o quanto que ele se dedicou a isso nesses últimos meses. Então, a expectativa para essa luta é muito grande. Eu acredito muito na vitória do Diego, assim como eu falei anteriormente. Tá certo, então. Então, a gente agradece aqui, né, a participação. Você quer deixar algum recado para alguém, para a galera, né, ou até convidar o pessoal para assistir o programa? Sim, com certeza. Dia 8 de abril, às 22 horas. Quem não puder, quem não tiver acesso ao canal 3 da NET, né, que pega a TV Guarulhos, pode acessar o tvguarulhos.com. A programação da grade toda é ao vivo, o programa é ao vivo. Então, às 22 horas, se vocês entrarem no site, vocês estarão acompanhando. E o que eu peço, em nome de toda a nossa equipe, é que vocês palpitem, opinem, deem sugestões, porque, na verdade, o programa é feito para vocês. É o público que vai comandar esse programa. Eu agradeço novamente o convite. E aí, torcendo muito para o Diego Brandão nessa luta agora do final de semana. E torcendo muito para a nossa estreia na segunda-feira. ゾロが負けた。そのイボーブを
ボブをやり返します。もう一回タイトルショット。 I want to title shot。 Ladies and gentlemen、 Shinya Aoki。 Shinya Tokugan Judo Aoki。 Então, galera, para começar aqui, a gente tá recebendo essa presença aí, é uma entrevista rapidinha com o Leandro Brodinho Issa. Leandro, que vai estar lutando aí no ONE FC 8 contra o Russo e o Seth Sadulaev. Leandro, muito obrigado, cara, por você ter aí aceito o nosso convite. E fala um pouquinho de você, cara. Então, vou estar lutando nessa sexta-feira agora contra o Russo e o Sul. É um russo que o background dele é wrestling. Ele estava assistindo umas lutas dele, é um rapaz completo. E eu estou bem preparado aí para essa luta, fiz um bom treinamento. Estou treinando aqui na academia Evolve MMA, aqui em Singapura, onde eu dou aula de jiu-jitsu também. A gente está com um time muito bom aqui. Tem a galera tudo treinando junto, tem o Shinya Ok, que vai lutar pelo cinturão, que ele tá treinando aqui com a gente também. Tem mais uma rapaziada que vai lutar, que tá todo mundo treinando forte, então tá todo mundo unido, treinando forte. E nós estamos bem preparados aí. Vamos ver sexta-feira, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Se Deus quiser, né, cara? A gente sabe que esse russo luta bastante, né? Tem o wrestling, gosta de ficar por cima, né? Você acha que, de repente, a luta vai pro chão mesmo? Ou se, de repente, vai tentar levantar a luta, até fazer uma luta um pouco diferente que a gente tá acostumado a ver, já que você é tão bom no jiu-jitsu? Então, eu vendo jiu-jitsu, né? Mas eu tô treinando bastante a parte de pé aqui em Singapura. Tem bastante tailandês dando aula pra gente. Então eu tô treinando bastante o Muay Thai. E pra tentar também um pouco da trocação, não deixar ele ficar entrando. Eu tô treinando bastante o wrestling aqui em Singapura também, que a gente tem um coach, que é um coach americano, o Rui. E pra tentar bloquear a queda dele. E se for pro chão, eu vou estar ali, né? Se ele me derrubar, ele tem que cair na minha guarda ali para tentar fazer alguma coisa. E como eu sou faixa preta do jiu-jitsu, se eu cair no chão, eu vou estar atacando também o tempo todo. Tá certo, cara. No caso, você tem pretensões de estar lá disputando o cinturão aí? Se eu não me engano, é o coreano que tá com o cinturão dessa categoria, não é? Isso. É a minha última luta, né? Eu já lutei duas vezes com esse coreano. A primeira vez eu ganhei dele. Daí na segunda, agora, pela última vez que eu lutei contra ele, pela disputa do cinturão, ele ganhou. E agora eu vou ter que fazer mais algumas lutas aí pra voltar lá e ter a chance de novo pra tentar pegar o cinturão. Tô treinando bastante, tô treinando forte. A minha intenção é ser campeão desse evento. Tá certo. E pra essa luta aí do Aoki com o Kotetsuboku, você que tá acompanhando perto, como é que tá sendo o treinamento do Aoki pra essa luta? Ah, o Aoki, ele é um rapaz bem dedicado, né? Com jiu-jitsu bem afiado, muito bom de queda. E tá treinando aqui também o Muay Thai, mas lógico é que a intenção dele vai ser derrubar e pegar o adversário dele. Eu acho que o Aok vai sair com a vitória mais uma vez na finalização. Tá certo. Eu queria só te perguntar, tirar uma dúvida que a galera quer conhecer um pouco. Cara, como é que é a sua vida em Singapura e como é que é o jiu-jitsu em Singapura, cara? Então, eu dou aula aqui na academia, né? Academia bem grande aqui na Evolve. E a gente tem seis brasileiros faixa preta dando aula de jiu-jitsu. E a gente treina junto.
minha academia já tem 4 anos, já tem uns alunos de altura também, os faixa roxa, mas a gente tem o treino separado nosso, o treino profissional, que é o treino que a gente tem, que tem o nosso time de lutador. A gente treina 2 horários por dia, de manhã e à tarde, e à noite eu dou as aulas em grupo. Então, de manhã e de tarde eu fico focado nos treinos. A gente, mas na parte da manhã a gente treina wrestling e jiu-jitsu, e à tarde a gente faz a parte do Muay Thai com os tailandeses que estão dando aula pra gente, que a gente tem na academia, tem mais, tem quase 20 tailandeses dando aula, os caras campeão do Lumpini, então a gente tá aprendendo bastante Muay Thai com eles também. Tá certo. O UFC tá bem grande, principalmente em Singapura, né? É, então a base do UFC é aqui em Singapura. E esse ano acho que eles vão fazer, estão com plano de fazer evento quase todo mês. E eu acho que esse evento vai crescer muito ainda, tá só no começo. Um evento grande, bem organizado, e tem tudo para dar certo aí. Com certeza, né? Cara, eu quero agradecer. O espaço está aberto para você, se você quiser aí mandar aquele recado para todo mundo que está no Brasil, para as pessoas que te acompanham também, o pessoal do Jiu-Jitsu, galera da comunidade do Jiu-Jitsu. O espaço é seu, cara. Muito obrigado mesmo por ter aceitado o nosso convite. Manda bala, cara. Valeu. Eu queria agradecer aí a galera aí pra falando um pouco do meu trabalho, porque aqui em Singapura está meio longe. E valeu, galera, aí por estar dando espaço. Espera aí, galera, aí pela torcida aí pra sexta-feira aí, se Deus quiser, vai dar sucesso. Toroga maketa. Dovo, yarikaishimasu, mou ikkai. I want the title shot. Ladies and gentlemen, Shinya.